Oi, gente! Tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje é um vídeo de organizando a loja, etiquetando as coisas, trabalhando muito aqui. Acabei de gravar um vídeo pra vocês de comprinhas, né, com as mercadorias novas. Pra quem não assistiu esse vídeo, já está aqui no canal, postei na quarta-feira. Então clica aqui em cima pra assistir ou procura aqui o último vídeo aqui do canal. E agora chegou a hora de arrumar, passar, etiquetar, organizar, fazer tudo isso. E eu descobri que eu estou praticamente sem etiqueta, gente. Sem as minhas tags, no caso. Isso aqui, ó. Então, o Carlos contou, disse que só tem 40 aqui. Não dá pra nada, porque eu comprei muito mais de 40 peças. E aí eu preciso mandar fazer. Então eu vou ver se eu mando fazer no mesmo lugar que eu fiz esse aqui. Ou se eu mando fazer alguma gráfica aqui perto mesmo. Vamos ver. E aí eu vou colocar o quê? O preço nas peças mais caras e as blusinhas que a gente já decorou o preço, né? Que elas são praticamente preço único. A gente vai deixar sem etiqueta por enquanto. E bora lá trabalhar. Vou colocar aqui meu Big Brother ao vivo. Enquanto eu trabalho. Que tem namorada, eu não lembro da mesa, não. Antes de assistir Gil falando aqui, se você é novo aqui, não esquece de se inscrever aqui no canal, tá bom? É só clicar aqui embaixo, se inscreve pra me acompanhar. E agora sim eu vou assistir aqui meu Big Brother ao vivo. Gente, já são quase 7 horas da noite. A gente tá desde as 2 e pouco arrumando tudo. Meu Deus do céu, nem era tanta coisa assim. Mas era coisa assim. Trocar espaço, acabei de pendurar. E o que eu vou fazer? Eu vou mudar as araras. Vocês sabem que eu gosto de deixar por cor, né? Mas ainda tem peça que eu quero que saia mais rápido, porque são coisas de verão que não saiam na liquida. Então eu vou deixar uma arara, vou ver se dá certo, se não vai ficar muito tumultuado. Eu quero deixar um lado aqui com 25% de desconto. E aqui já vai ser a coleção outono e inverno. E aí eu quero deixar essa parte aqui, a coleção outono e inverno já vão ser com cores mais escuras, né? Então, tipo, vai ter o militar da calça, vai ter a onça, né? O que é onça, vai ter o que é preto, tem bastante coisa preta. Mas tudo que é florido, tipo, esse conjunto, esse vestido, esse macaquinho, assim, tudo que for mais florido, até esse vestido longo, que eu acho lindo, gente, não seria perfeito. Esse aqui que é mais florido, tudo que é mais florido, essa parte aqui, ó, não sei se vocês conseguem ver, ó, mas tá bem florido aqui, tá vendo? Eu vou tirar e vou passar pra cá e aí eu vou ver se vai dar certo, se não vai ficar... Porque pode ser que essa arara fique muito cheia e a de 25% fique vazia ou que fique muito cheia, não sei. Mas eu vou ver aqui o que eu vou fazer e aí vou fazer uma plaquinha aqui com 25% de desconto. Aí quando a pessoa entrar a gente faz a conta em cima do valor da peça. E é isso. Vamos lá, vamos fazer isso, vamos ver no que vai dar. E o outro lado ali a gente arrumou mais ou menos, ainda tem que arrumar mais. Mas tô com muita preguiça, aí amanhã eu acho que eu vou ter que fazer foto de tudo.
tô ali com as sacolas de coisas que vai pra online, repetida. Vou levar lá pra casa, eu acho, pra fazer foto. Ou aqui na loja, não sei, vou ver. Depois eu mostro pra vocês. Ó, essa arara, né? E vocês conseguem ver que ela tá dividida por cor, mais ou menos. Não tá totalmente, porque a gente não arrumou direito ainda. Aí agora eu vou tentar dividir por cor também, só que nessa pegada mais outono-inverno. Então eu quero deixar umas coisas mais escuras aqui, ó. Isso aqui mesmo eu vou desmontar, vou deixar essa blusinha lá do outro lado. E essa sainha aqui eu vou colocar lá na promoção, aqui na arara, de 20 ou de 30, não sei. Mas vou desmontar. Vamos lá. Só que tudo vai pra arara de promoção. Aí vocês devem estar se perguntando assim: ah, mas a arara de promoção você deveria deixar na frente pra chamar atenção. É, a gente deveria, mas eu quero também que as pessoas já comecem a ver que tem uma coleção outono-inverno, sabe? Eu tô com sono perdidinha nas cores. Eu vou passar tudo que eu sei que é novo e que vai ser o preço cheio da etiqueta, né? Que não tem desconto. Ó, gente, tem coisa que não é nova, não trouxe hoje, mas que dá pra vender perfeitamente no inverno também, no outono principalmente. Ainda mais aqui que não faz tanto frio, então é tranquilo de vender. Então não vai entrar com desconto, não. Só vai entrar com desconto as coisas que eu acho que tem realmente muita cara de verão, ou até que tenha cara de outono e inverno, mas que está aqui há muito tempo. Bora lá, gente. Aqui ficou as roupas de inverno, outono, né? Outono e inverno. E ali ficou as roupas de verão que estão com desconto, tá? Que vai ficar com desconto. Aqui na frente ficou ainda uma arara de R$19,99, porque essas peças aqui, gente, é pra acabar mesmo. Então elas vão ficar aí até acabar por esse preço. E aqui é a de R$29,99, que eu preciso fazer outra plaquinha, que são os vestidinhos canelados. Tem alguns croppedzinhos aqui e esses daqui. Aí aqui em cima continuou, né, os croppeds e o que eu trouxe de top faixa. A vitrine, ela ficou assim, ó, o cropped de olho grego com a calça pantalona, junto com esse lookinho aqui pra combinar o azul, com esse shortinho aqui que já é o novo, não consegui virar. Aí ali ficou, permaneceu a mesma coisa, tá, gente? A gente só acrescentou a blusinha, então não mudou nada, ficou assim por enquanto. E aí, gente, algumas peças, ó, eu coloquei em silhueta. Então, tipo, ó, a saia pareou, eu coloquei junto com o cropped. E a pareou de onça também, ó, junto com o cropped, tá? Aí as calças, eu deixei só as calças mesmo. Essas daqui eu vou colocar algum cropped também, que são as saias longas. Já monta meio que um conjuntinho pra dar opção pra pessoa, né? Eu ia montar da calça também junto com a blusa de suede branquinha. Só que eu acho que vai ficar muito comprido, depois eu vejo isso. Mas é assim, tá assim por enquanto. Hoje já saiu algumas peças dali da parte de promoção, agora já é noite. Arrumamos tudo e tá tudo certo. Gente, meu Deus, passou dias que eu não terminei esse vídeo. Eu tô com uma mania de fechar o olho quando eu tô falando. Um dia desses eu fui editar o vídeo e falei: meu Deus, isso tá ridículo, Andressa, porque você tá fechando o olho. Mas vamos lá, gente. Hoje é sexta-feira, eu tava gravando esse vídeo na terça, né? Acho que foi na terça. Aí eu fiquei em casa esses dias, tive que resolver algumas coisas, acabei não filmando pra vocês, não vim pra loja. Vim hoje pra loja com uma notícia muito difícil, que é: entramos de novo na fase vermelha aqui em São Paulo. Não vamos poder trabalhar a princípio por 15 dias. Parece que eu tô revivendo tudo que eu vivi em março do ano passado, de ter que fechar nessa mesma época do ano. Começou a bater um pouco de desespero, eu confesso, mas tô confiante, pedindo a Deus pra que a gente consiga sobreviver, que dê tudo certo. A princípio são 15 dias e a gente espera que seja somente isso. Super entendo que a gente tem que prevenir o coronavírus, mas, gente, não é fácil, né, a gente ser jogado assim, a Deus dará, tipo, fecha e, tipo, acabou, né, vocês não têm auxílio, vocês não têm ajuda e cada um que se vire e que cuide da sua própria vida. É muito difícil, mas eu não vim aqui falar sobre política nem nada disso. Eu só vim contar pra vocês que a gente vai ter que fechar
O braço também tá fechado, tá, gente? Então a gente faz parte, né, do estado de São Paulo. O braço tá fechado. É, não sei se a feirinha vai dar um jeito de funcionar, né? Irregularidade ali, que sempre dá um jeitinho, né? Não sei. Mas eu sei que os shoppings estão fechados mesmo e as lojas também. Eu já me informei com algumas pessoas lá sobre isso. Eu acho que não vai abrir antes de 15 dias. Então até o dia 19 de março continua tudo fechado. Se você tem viagem programada, dá uma olhada, tá? Pode ser que a feirinha esteja funcionando, mas eu também acho que não vai ser todo mundo. Acho que não vai ser todo mundo que vai arriscar. A multa é muito alta por desrespeitar, né? E aqui na loja, a gente tá vendo como vai fazer. Daquela vez a gente realmente ficou em casa, né? Eu e o Antônio Carlos, a gente não veio pra loja no primeiro decreto ano passado. Esse ano, provavelmente, a gente venha pra fazer delivery. Então eu vou contando pra vocês, vocês vão saber depois. Mas amanhã é sábado, a gente ainda vai vir. E aí, dependendo de como for amanhã, de como tiver a situação, a gente leva algumas coisas pra casa. Eu sei que eu vou tentar trabalhar muito de casa. Tô investindo em tráfego no site, então eu tô pagando tráfego pago pra ser mostrada no Instagram, pra tentar vender mais no site. Vou tentar fazer outras coisas agora durante esses 15 dias também, depois conto pra vocês. É, mas é isso, gente. É o que tá tendo pra hoje. Vamos ter que fechar de novo. E aí eu vou ver se a gente vai ficar funcionando no delivery ou não, porque pra gente a loja ela é longe, sabe? Então eu não sei se vai compensar vir até aqui só pra isso. Mas, tipo, se alguém comprar pelo WhatsApp, quiser vir retirar na loja, a gente vem na hora, com certeza, sem pensar duas vezes. Mas aí eu vou contando pra vocês como é que vai ficar, tá? Porque se eu morasse pertinho, acho que seria mais simples. Eu vinha, né? Tipo, loja porta fechada, eu vim e tal. Mas eu não sei como é que vai ser. Eu moro um pouquinho longe da loja e aí o combustível é caro, a barca é caro, mas tudo bem. Só vim comunicar a vocês mesmo, que vamos fechar mais uma vez, que parece um déjà vu de um ano atrás. É um déjà vu triste, eu tô muito triste por todas as mortes que estão acontecendo. Eu tô muito triste por essa... parece que não acaba nunca. Eu tô muito triste por um monte de coisa, gente. O descaso de pessoas que continuaram indo em festa e vivendo a vida como se nada estivesse acontecendo. E aí a gente tá nessa de novo, tem que fechar comércio de novo. Por tanta gente morrendo, por tanta coisa ruim que tá acontecendo. Mas é isso, né? É, vim só comunicar mesmo e contar pra vocês. E perguntar como é que vocês estão fazendo, se vocês estavam pretendendo ir ao Brás. Se vocês estavam pretendendo ir ao Brás, se vocês estavam... Ai, gente, passou, a gente já me desconcentrei. Se vocês estavam pretendendo ir ao Brás... Se aí na cidade de vocês também tá fechado, da onde que vocês são, se vocês estão fechando, como que vocês estão fazendo, estão vendendo online, não tão desesperada, tão feliz, tão o quê? Me conta aqui embaixo, tá bom? E é isso, gente. Agora, como eu falei, é sexta-feira à noite hoje. É o que eu tenho pra contar no momento. E eu só desejo muito, muita sorte pra nós, que dê tudo certo e que a gente consiga sair dessa. E é isso, gente. Um beijo, vou encerrar esse vídeo por aqui. Não esquece de se inscrever aqui no canal se você é novo, tá bom? Curte esse vídeo, compartilha com as amigas, se inscreve aqui no canal, me segue no Instagram. Um beijo e até a próxima. Tchau!